Bom dia, bom dia a todos e a todas. Deixa eu ver se está tudo certo aqui. Bom dia, Franco. Bom dia. Vamos. E aí, como que foi a nossa prova, nosso VHA? Na prova, né? Tio, dá tá muito difícil. É? É porque você não participou das aulas, Adora. Faltou muito. Aí, aí, é aí acontece mesmo. A gente tem dificuldade na hora de fazer a prova. Mas eu já dei uma olhada rápida assim. Teve muita gente tirando nota boa, tá? Tivemos até pessoas que fecharam a prova. Você não pode não passar o gabarito pra gente? Não, porque tem gente que tá fazendo ainda, que não fez. Eu tenho que olhar depois direitinho quem fez, quem não fez. A gente não sabe, entendeu? Ah, tá. Mas como eu disse, assim, teve é, os extremos, né? A, notas baixas e notas. E gente fechando. Eu vi rápido, né? Porque é o próprio Google que já corrige, né? Deixa eu tô aceitando o pessoal aqui ainda. Não posso corrigir a prova agora não, Gabriela. Porque como eu disse, né, a gente tem que esperar tudo direitinho, ver como é que foi e depois a gente faz a nossa correção, tá bom? Provavelmente, né, Paula. É, Paula, você, eu não vejo você nas aulas, você entra aqui, mas não bota a câmera. Não, tem que participar, tem que olhar, senão não aprende, não. Mas depois tem que olhar, espero que não. É, gente, olha só, vamos lá na nossa aula de filosofia. É, como eu falei para vocês, eu não tenho como... É... O que Vou mandar uma mensagem aqui da prova mas assim no final assim olhando rápido eu percebi que as pessoas que vocês foram bem assim né é, vamos lá então vamos pegar nosso livro de filosofia e vamos abrir lá na página 45 que é onde nós paramos. Compartilhar aqui. É... Não, eu, eu provavelmente vou corrigir hoje, mas daqui a pouco o que eu tenho que esperar aí, não posso corrigir agora, a gente está em aula, ok? Aí eu envio para vocês direitinho. Inclusive, pode ter gente que esteja, não, né, que começou. Será que todo mundo terminou a prova já? Vamos lá, página 45 do nosso livro de filosofia. Aqui o Tiago está entrando ainda, tem gente entrando. É, as questões, assim, o que nós revisamos estava caiu na prova, né? Quem estudou, quem olhou, ficou a prova. É, gente, olha só, vamos lá. Página 45, né? Na semana passada, nós estivemos falando muito sobre essa questão do consumo desenfreado, de consumir muito, né? Sem controle. E está chegando agora a página 45 do nosso livro didático, Ok. Davi falou que eu pedi uma coisa na prova, pedi uma coisa e na prova outra. Nada a ver? Como assim? Da prova não tinha nada a ver do que eu revisionei? É esquizofrênico, é assim mesmo. Você, daquilo que eu revisionei, você não conseguiu fazer nada Davi? Ah, que a questão 2 estava mais difícil. Gente, olha só. É, as questões, essa avaliação, né? Ela foi elaborada pelo SAS. Eu só peguei as questões e, e, e trouxe as questões para o Google Forms, ok? Então nós vamos ter questões de níveis mais fáceis e questões de níveis mais difíceis. É assim mesmo que é prova. Não é tudo fácil, não. Então tem questões que têm uma complexidade maior do que outras. Tio, não foi não você que elaborou a prova? Não. É do Saz essa prova. O Tio César fez alguma coisa na aula? Eu cheguei agora. Não, tô, tô, tô esperando o pessoal chegar, porque pode estar o pessoal terminando ainda. Corri a prova aí, Tio Não, não posso. Ah. Vamos lá, então, gente. Olha só. É, página 45, então. É, nós falamos na semana passada sobre filosofia, né? Começamos a falar. Ah, dessa questão do, do trabalhar, do consumir, né, do consumo desenfreado muito grande E aí hoje nós vamos falar de alguns pensadores franceses que são contemporâneos, né, são do século XX é, De Guy Debord e Jean baudrillard Aí ah, o povo não para de mandar mensagem no chat, eu fico assim não, Isadora, não, vou corrigir nessa aula, essa aula de filosofia, hoje, depois de meio dia, que eu observar que está tudo feito, tá tudo organizado, eu faço a correção e encaminho o resultado por e-mail de vocês, tá? Então, uh, nós vamos falar sobre esses dois pensadores franceses, que eles são contemporâneos, né? E, querendo ou não, são muito influenciados pelo pensamento de um filósofo que é conhecido como Karl Marx, ou a estrutura socialista-marxista, né? Eles falam muito sobre essa questão da contribuição da nossa sociedade capitalista contemporânea, né? Que fala muito do dinheiro, uh, do consumo, enfim, de tudo aquilo que a gente já sabe que é, remete a essa construção da nossa sociedade, né? É, Guy Debord, ele nasceu em Paris, né? E ele se definia como doutor em nada, ou seja, ele era um pensador um pouco radical, né? Na metade do século XX, nos anos 50, ele esteve ligado à geração que de certa forma estava relacionado a, her a herdar os movimentos artísticos do Dadaísmo, do Surrealismo, tá? Ele de certa forma é, esteve muito presente em relação ao desenvolvimento de obras artísticas, né? Segundo ele mesmo, né? Ele fala que os tumultos de 1968 é, tornaram conhecido o livro na qual jamais mudei uma só palavra, foi reeditado seguidamente a partir de 1971, né? Ou seja, ele vai construir e fazer esse livro e nesse livro ele vai estar admitindo algum tipo dos seus pensamentos. Ah, sim, Luiz, eu te ignorei porque eu nem entendi sua pergunta. Eu acho que foi por isso, tá? Ah, essa primeira edição da Sociedade do Espetáculo, que foi o livro construído por Hildeborg, né? Ela é de 1997 aqui no Brasil, 30 anos depois da edição francesa, né? Que aconteceu lá na França. Deixa eu ver o que a Carla tá me mandando. Aí tá, tem gente finalizando o VHA ainda, tá vendo? Ok, Carla. Ah, voltando aqui. E aí, de certa forma, essa primeira obra, né? Que tem que foi traduzida aqui para o Brasil. Ela, de certa forma, fala dessa sociedade que é contaminada né, pela influência dessas imagens ilusórias, principalmente relacionadas àquela questão do homem e sua passividade na aceitação dos valores que são impostos pelo capitalismo. Quais são os valores impostos pelo capitalismo, gente? Devo comprar, eu só sou feliz se eu consumo, tenho que trabalhar. Né, tenho que produzir, são várias coisas que são estabelecidas uh, pela sociedade capitalista do consumo, né? É, tá vendo? Tem gente do oitavo ano fazendo a prova ainda. É, relacionadas a essa, a essa atividade, que de certa forma, é, Debord, ele vai, de certa forma, criticar muito essa sociedade, que ele chama que é a sociedade... Da especularização da sociedade, porque ele fala que ele vai criticar muito essa sociedade do consumo, né? E onde as pessoas acreditam e relacionam-se o tempo inteiro felicidade com consumo. E aí, para falarmos um pouco de consumos, eu separei um vídeo aqui do, da nerdologia, pequenininho, não é grande, e o nome do vídeo é Dinheiro. E aí, ele fala um pouco da sociedade capitalista e faz uma correlação, e eu acho que tem tudo a ver com a nossa aula de hoje. A gente vai assistir para depois a gente continuar. Só um pouquinho. Sejam bem-vindos ao Netologia. Eu sou átila Atila, biólogo, pesquisador e o episódio de hoje vale ouro, ou melhor, diamantes. Hoje nós vamos ver quanto dinheiro vale o dinheiro. O conceito de moeda de troca não é algo novo. Como Yuval Harari explica em Sapiens, assim que começamos a viver em sociedades mais complexas e com mais gente, onde um planta trigo enquanto outro se especializa em trabalhar madeira ou criar animais, passamos a precisar de um marcador de valor. Isso porque começa a ficar impossível acompanhar o quanto cada produto, bem ou serviço que precisamos ou nos oferecem vale. E ter alguém controlando todas as trocas. Deixa parou de compartilhar a tela. Ai, peraí. Ué, por que será? Voltou? Voltou? Sim. Deixa eu voltar aqui um pouquinho. Então. Quanto tudo vale, nas palavras do Harari, foi o que fez a União Soviética ir de cada um trabalha de acordo com as suas habilidades e recebe de acordo com as suas necessidades pra todo mundo trabalha o mínimo que consegue e tenta receber o máximo que puder. O próximo passo que muitas sociedades deram foi usar um produto com um valor intrínseco, como grãos, açúcar, sementes de cacau ou outros que o Felipe sabe explicar muito melhor. Se você faz um trabalho, recebe uma porção de sal, o salário, que pode trocar por comida ou usar nela. Com o tempo, conforme a confiança nesse comércio aumentou, a troca foi ficando cada vez mais abstrata. Surgiram as moedas de prata ou de ouro, como o estáter do reino da Lídia, que eram cunhadas por uma autoridade como um rei que atestavam para o seu valor. Agora, mesmo pessoas que não se conheciam e não tinham motivos para confiar umas nas outras, sabiam que poderiam fazer essa troca. Porque, mesmo não confiando um no outro, outras pessoas confiavam nas moedas o suficiente para trocá-las por outro produto. Com isso surgiu o dinheiro, que é algo diferente. O dinheiro, como uma nota de dois reais, é muito mais uma ideia do que um bem com valor. Como o próprio Coringa fez, se você queimar uma pilha de um milhão de dólares, o que de fato está queimando é papel. O valor do dinheiro está na promessa de troca daquele papel por outros bens ou serviços. Tanto que abstraímos esse valor ainda mais hoje em dia e não trocamos mais notas, trocamos informação digital, um conceito que até nossos primos primatas poderiam entender. Laurido Santos e Keith Chen trabalharam com os macacos prego, animais bastante sociais e inteligentes, para saber se eles poderiam adotar o conceito de dinheiro. Fizeram fichas prateadas de alumínio que poderiam ser trocadas por frutas como uvas ou maçã ou por marshmallow. E depois de ter certeza que os macacos tinham aprendido a fazer a negociação, começaram a manipular os preços dos produtos. Quando o preço do marshmallow caía de duas para uma ficha, eles respondiam como muitas vezes nós respondemos. Compravam mais doce e menos frutas. Aliás, os paralelos de comportamento foram muito maiores. Preferiram, por exemplo, comprar maçãs de um tratador que oferecia um pedaço por uma ficha e na metade das vezes entregava dois do que quem vendia dois pedaços por uma ficha, mas na metade das vezes só dava um. Os dois tratadores vendem, em média, um pedaço e meio por ficha, mas ver dois pedaços e arriscar ganhar um parece muito pior do que ver um e ter a chance de ganhar dois. Pelo mesmo motivo, produtos com embalagens menores, onde pagamos mais caro por unidade, são vendidos como se as embalagens maiores fossem promoções, como o Pag 4 e Leve 5. Assim como nós, os macacos prego mostraram aversão à perda. Os experimentos também tiveram algumas complicações, como o um macaco que roubou a bandeja com fichas. E segundo o que contaram para os autores do Super Freakonomics, um dos primeiros macacos a pegar uma das fichas roubadas pagou por um serviço ao invés das frutas. Pagou por sexo. Essa extrapolação de como eles se comportam para como nós nos comportamos é um pouco controversa. Macacos bonobo, por exemplo, resolvem conflitos, situações tensas ou qualquer situação com sexo. Independente do sexo dos indivíduos e da idade. Então nem sempre são comportamentos comparáveis com os nossos. Mas mesmo assim, a facilidade com que assimilam que algo como uma ficha prateada tem valor é assustadora. O mesmo vale para nós: o ouro ou diamantes não são valiosos como pensamos, apesar da utilidade. O ouro é um bom condutor de eletricidade e reage muito pouco com outros compostos químicos, o que faz dele um ótimo metal para circuitos. Também é um metal mais maleável e pode ser espalhado em uma camada tão fina que se torna transparente, mas barra a luz infravermelha. Por isso é usado nos visores dos astronautas. Mas não é esse tipo de uso que dita o valor do ouro, ele vale tanto porque nós achamos que vale. Duvida? Como The Heartless Stone conta, em 1938 a The Beers, joalheria que ainda detém o controle da maior parte dos diamantes do mundo, procurou uma agência de publicidade para mudar a maneira como as pessoas viam os diamantes, que até então valiam menos do que as outras gemas. Ao invés de fazerem uma propaganda dizendo comprem diamantes, resolveram mostrar como os diamantes eram desejáveis. Para isso começaram a colocar pessoas que ditavam tendências a celebridades usando diamantes em revistas. Mais do que isso, os filmes de Hollywood começaram a incluir cenas em que o mocinho propunha a mocinha em casamento com um anel de diamantes. Segundo Jim Boromano em O Cérebro Imperfeito, o objetivo era criar uma associação entre os conceitos de amor e do diamante na mente das pessoas. Além de controlarem a mineração e a distribuição para garantir que os diamantes, que não são raros e muito menos tão valiosos, estariam sempre em demanda. Isso funciona tão bem que até hoje essa é a norma entre os americanos. Não importa se a sua companheira já tem uma joia do tipo, o um noivado começa com um novo anel de diamantes. O valor se mantém enquanto as pessoas acham que ele vale. E esse nerdologia é um oferecimento do PicPay, um aplicativo de pagamentos onde e aí, gente, o grande questionamento que a gente faz em relação à nossa sociedade de consumo é: estamos dando valor demasiado a coisas que não necessariamente deveriam ter esse valor? E aí, o que, que vocês acham? Oitavo ano. Eu quero saber primeiro por que está todo mundo com a câmera desligada. Vamos ligar essas câmeras. Nossa aula de filosofia é a aula da gente já interagir, né? Nós vimos um vídeo agora que fala sobre a questão do dinheiro, fala sobre essa questão da maneira como nós nos relacionamos com o consumo. Nós vimos, né, que falou ali sobre a questão do diamante. Que é uma pedra extremamente valorizada, mas que essa construção e essa valorização dessa pedra, dita uma pedra preciosa, ela foi feita através de uma manipulação do comércio para que as pessoas desejassem aquela pedra, enfim. Isso aconteceu só com diamante? Acontece com algo, hoje em dia, na nossa sociedade? Tem alguma coisa que a publicidade, o comércio, faz com que a gente deseje queira consumir o tempo inteiro? E aí pode ser o pessoal de vocês, gente. Tem alguma coisa que vocês desejam muito? Que vocês queriam ter e não tem agora? Não? Então vocês são ótimos. Ninguém consome nada nessa, nessa sala? Ok, então lá. Ninguém consome. Deixa eu ver aqui. Ah, o Davi Leite falou que ele quer o monitor. É alguma coisa, né? Talvez ele não... queria ter um PC, o Breno. O Lian queria um jogo, que eu não sei o que. Ah, eu... tá. Ah. Uma coisa que eu quero... Isso parece ridículo. Mas uma coisa que eu quero. É, eu quero livros. É, eu, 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 tipo, eu amo ler, então eu quero livros. É. Mas já é uma associação, né? Dessa relação... Querendo ou não, de consumo, né? O livro da Capa Bonita, né? Colecionar os livros, tê-los em casa, né? É uma questão já que. Que, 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 ou seja, se você gosta daquilo, você quer consumir, você quer ter, você quer colocar, você quer mostrar, querendo ou não, mesmo de maneira assim. É, você tem orgulho da sua coleção, né? Olha os meus livros e mostra aquilo ali, não é verdade? E aí, gente, a gente está falando dos livros, mas assim, tem de tudo, né? A roupa de marca, o celular do momento, não é verdade? E a nossa sociedade acaba fazendo uma relação muito grande dessa questão do consumo com felicidade, o consumo com felicidade e é algo que a gente sabe que hum, não é tão positivo assim, ok? Consumo felicidade, consumo felicidade. Então a gente tem que fazer um, uma relação um pouco diferenciada é, dessa situação, tá? Ou seja, será que realmente a gente tem que consumir tanto para que a gente seja feliz? Vamos compartilhar aqui de novo o nosso livro para a gente voltar à discussão pautada no livro. Deixa eu ver aqui, temos algumas mensagens. O Murilo tá falando para você aceitar ele. Ué, não aceitei não? Não tem ninguém para aceitar. Ah, tá. O caiu. Tá, já aceitei. Ok. Então, a Gui de, de Borde falou muito sobre isso, né, sobre essa sociedade de consumo, né? E aí depois nós temos aqui um trecho né, da, da sociedade do espetáculo, que era o livro do Gui de Borde, que é esse camaradinho que nós estamos vendo aqui lá na página 46. Né? Alguém quer ler o primeiro parágrafo aqui da obra de Gui de Para a gente ver se a gente agita um pouco essa aula. Vamos lá, alguém? Ninguém quer participar? Eles estão muito cansados gente se ninguém quer ler vai ser o jeito eu ler né então tá vamos lá ele fala assim ó, na imagem da unificação feliz da sociedade pelo consumo a divisão real está apenas suspensa até a próxima não completa realização no consumível cada produto particular que deve representar a presença ah. de um atalho furante para acender, enfim, a terra prometida do consumo total é, por sua vez, apresentado cerimoniosamente como a singularidade decisiva. Ou seja, o que está querendo falar aqui? Que, ao adquirir o produto, adquirimos a felicidade ao mesmo tempo, né? É uma coisa que está ligada à outra. Ou seja, a nossa sociedade hoje... Ah... Sim, Tiago, foi minha prova. O que, é que tem minha prova? E aí ele continua falando, né? Mas como no caso da difusão instantânea das modas de nome aparentemente aristocráticos que se vão encontrar é... que se vão encontrar usados por quase todos os indivíduos da mesma idade, o objeto do qual se espera um poder singular. Não pode ser proposto a devoção das massas, senão porque ele foi tirado de um número de exemplares suficientemente grande para ser consumido massivamente. O caráter prestigioso desse produto qualquer não lhe vem senão de ter sido colocado por um momento no centro da vida social como ministério revelado da finalidade da produção. O objeto que era prestigioso no espetáculo Torna-se vulgar no instante em que entra na casa do consumidor, ao mesmo tempo que na casa de todos os outros. Ele revela demasiado tarde a sua pobreza essencial, que, ter... que retira a miséria da sua produção. Mas já é um outro objeto que traz a justificação da existência e exigência do ser reconhecido. O que que Debord está falando aqui, gente? É aquilo que a gente quer muito, deseja muito um produto, acha que aquilo vai trazer felicidade. Fica, oh meu Deus, como eu quero, como eu quero. E quando a gente compra, a gente vê que não é nada daquilo que a gente pensou que era. Falta alguma coisa. Não é verdade, ou seja, a, a, ou seja, essa felicidade que a gente estava tentando encontrar naquele objeto, é, a gente quando tem acesso a ele, é meio que a gente perde a essência. Então, Debor fala e Debord fala e critica muito essa sociedade, né? E aí ele vai falar, né? Com alguns questionamentos. Como que a publicidade influencia nas escolhas dos indivíduos dentro da sala de aula? Como Deborde ou você considera que os objetos perdem sua importância podem ser comprados e que outros produtos ainda não comprados passam a ser o desejo de consumo, né? Que é aquilo que eu comprei já tenho, ah, não quero mais. Agora eu quero o novo, aquilo que apareceu na televisão, né? Como que é isso? Depois observe como os celulares eletrônicos têm caráter descartável. O que motiva as pessoas a adquirirem aparelhos cada vez mais desenvolvidos tecnologicamente? O que é que faz quando a gente fica com essa intenção o tempo inteiro do, do celular 1, do celular 2, do celular 3? Pulei nada da Vigéria para você ter respondido em casa já essas questões. Vamos tentar responder aqui a, as questões 1, 2 e 3 da página 46. Fala, Luiz. Ué, gente. Depois... Vamos respondendo aí as 1, 2 e 3. No finalzinho da aula, eu respondo. Deixa eu interromper aqui. Tentar abrir o livro aqui, que é difícil. É, não abre

Em relação, gente, é... nós estamos aqui agora fazendo a página. Página 46, né? A 1, a 2 e a 3 da 46. Em relação à a... A questão 1 da página 45, eu vou colocar aqui um exemplo de resposta. Não quer dizer que só para vocês se basearem do que vocês podem responder, tá? Mais ou menos. Não quer dizer que tem que ser assim, mas só para vocês terem uma ideia. O consumo consciente resolveria o desgaste? Aqui estão algumas informações sobre consumo consciente e resumo. De acordo com o cycle, ou seja, o consumo consciente, também chamado de consumo sustentável, nada mais é do que consumir melhor é um consumo diferente. Aposto ao paradigma comportamental de consumo imediatista.

E a número 3 aqui da página 45 é meio que pessoal, né? O que você pensa sobre o consumo que determina as classes sociais, ou seja, quem é, você acha que é certo, errado, né? Tentar justificar um pouco isso. Fazer chamado quando vocês estão fazendo aí atividade. Alex, tá aí que eu tô vendo. Ana Carolina também. Ana Clara, eu já vi. Ana Paula, eu já vi. Arthur Marinho, eu vi. Arthur Reis, eu vi. Breno. Breno, eu não vi, não. Está aí? Breno? Tô, tô, tio, tô. Tá. Davi Bob, eu já vi. Davi Leite, também. Davi Scandiano. Diego. Presente. É. Ellen. É. Gabriela eu já vi. Água, já vi. Ana eu já vi, Isabela eu já vi. Isadora Durão. Não, também tá já vi. Isadora Durão já vi. Isadora Prado também. Júlia Bresque. Presente. Júlia Dávila. Presente. Lara. Leandro. Presente. Lian, Presente. Luiz Antônio, eu sei que tá aí. Maria também já vi. Paula tá aí. Murilo já vi. Nanda já vi, Rafael já vi, Raul, já vi, Thiago já vi. Ok. Só quem não me respondeu foi Lara e Scandião. Gente, peguem aqui quem não terminou ainda as atividades. Arthur Reis ou certo. Quem não terminou ainda as atividades da página 45 termina, eu dei aqui um gabarito aqui mais ou menos, né, no nosso chat, tá bom? Então terminar a atividade da página 45 e terminar essa questão 1, 2 e 3 da 46 também. E aí na próxima aula a gente continua da 46 do pensamento de Jean Baudrillard, OK? Um abraço, nos vemos amanhã na nossa aula de história. Tchau, tchau. Vou dar uma olhada nas nossas provas agora. Tchau, tchau. tchau.